E aí, pessoal, tudo beleza? Passando aqui bem rápido aí para te dar alguns recados aí, tá? Te pedindo aí, eu quero te pedir que você se inscreva no canal, tá? Se você não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho aí das notificações para ajudar aí o nosso canal a crescer, tá? A gente tá chegando aí já nos o objetivo é alcançar 10 mil inscritos, né, nesse canal. Então, se inscreve no canal, deixa o seu comentário também. E também tem mais alguns recados para te passar. Assista nossas playlists de filmes, tá? A gente passa sempre aqui as melhores recomendações de filmes para você. Se você gosta de filmes de ação, ficção, suspense, drama, aventura, fantasia, filmes para você se divertir com a sua família, eu te passo aqui as melhores recomendações de filmes nesse canal, tá bom? Então, por isso aí, então te peço aí, se tu quer ajudar o canal a crescer, isso ajuda o YouTube a entregar mais os vídeos aqui do canal. Então, deixa um like, ativa o sininho das notificações e se inscreve no canal, beleza? E é isso, pessoal. E vamos para o vídeo. Olá, pessoal. Sejam bem-vindos de volta ao nosso canal. E agora vamos falar de um filme intrigante, cheio de mistérios. Estou falando de mentes sombrias. Se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar o like, ativar o sininho das notificações aí para não perder nenhum dos nossos conteúdos. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de mentes sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança improvável para fugir e enfrentar forças do governo que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tá cenas eletrizantes, uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, no livro homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Sheikh, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Lapis Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme em potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança improvável
para fugir e enfrentar forças do governo que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tá cenas eletrizantes, uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme em potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança improvável para fugir e enfrentar forças do governo que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles fortalece enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tá cenas eletrizantes, uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme em potencial da franquia.
Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender no início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dare, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakin. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dare, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme em potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender no início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dare, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakin. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dare, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo.
A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme em potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança improvável para fugir e enfrentar forças do governo que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles fortalece enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado num livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Sky Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme em potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança improvável para fugir e enfrentar forças do governo que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles fortalece enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia
e busca uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes, uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Sky Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, enquanto um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança improvável para fugir e enfrentar forças do governo que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes, uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Sky Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim.
No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Daly, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes, uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado num livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Daly, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Sky Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Daly, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes, uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado num livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Daly, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Sky Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense,
Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e busca uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos
sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas de especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois essa história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme traz cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas de especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois essa história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais,
E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme traz cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro homônimo escrito por Alexander Bacon. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme em potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após o acontecimento desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois essa história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme traz cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro homônimo escrito por Alexander Bacon. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças
relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme em potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Daly, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme traz cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Daly, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme em potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Daly, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme traz cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante.
O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Sheikh, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme em potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakin. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Sheikh, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme em potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes,
enquanto um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Sky Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme em potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Sky Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público.
Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, enquanto um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Sky Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, enquanto um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e busca uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Sky Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby.
O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas de especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Daly, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado num livro, né? Mentes Sombrias é um livro, homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Daly, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Sky Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas de especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois a história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Daly, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas,
Eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes, uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Sky Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois essa história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes, uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Sky Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após acontecimentos desse primeiro filme.
E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois essa história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado num livro, né? Mentes Sombrias é um livro homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo os leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois essa história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e busca uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme tem cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado num livro, né? Mentes Sombrias é um livro homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment,
mesma produtora responsável pelo sucesso de Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias. Antes de começarmos, aí pegue seu lanche favorito, pois essa história promete te prender do início ao fim. No universo distópico de Mentes Sombrias, uma pandemia misteriosa varreu o mundo, dizimando grande parte da população. Porém, aqueles que sobreviveram desenvolveram poderes especiais. E é aí que nossa protagonista, Ruby Dale, entra em cena. Ela é uma jovem com habilidades telepáticas incríveis, mas precisa esconder seus poderes para não ser considerada uma ameaça pelo governo. Tudo vai mudar quando Ruby escapa de um acampamento de sobreviventes, encontra um grupo de jovens com habilidades semelhantes às suas. Juntos aí eles vão formar uma aliança, improvável, para fugir e enfrentar forças do governo, que buscam controlar e suprimir os poderes das crianças. Nessas jornadas, eles descobrem segredos sombrios e encontram outros jovens com poderes extraordinários. A amizade e a confiança entre eles se fortalece, enquanto eles desvendam a verdade por trás da pandemia e buscam uma esperança de mudar o destino da humanidade. Esse filme traz cenas eletrizantes e uma trama cheia de reviravoltas que vão te deixar grudado na cadeira. E agora vou te falar alguns fatos sobre este filme, Mentes Sombrias, que talvez você não saiba. O filme é baseado no livro, né? Mentes Sombrias é um livro homônimo escrito por Alexander Bakken. A trama combina elementos de ficção científica, aventura e drama, criando um mundo único e cativante. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Amanda Stenberg, papel da protagonista Ruby Dale, além de outros jovens atores como Hayden Dixon, Skye Brooks, Mia Schick, Lydia Jewett, que interpretam os amigos de Ruby. O filme foi dirigido por Jameson Yu Nelson, conhecida por seu trabalho da franquia de animação Kung Fu Panda. Mentes Sombrias marca sua estreia na direção do longa-metragem de ação ao vivo. A produção do filme ficou a cargo da 20th Century Fox, em parceria com a 21 Laps Entertainment, mesma produtora responsável pelo sucesso de Stranger Things e A Chegada. Além das cenas de ação e suspense, Mentes Sombrias transmite uma mensagem poderosa sobre amizade, união e empoderamento juvenil. Os jovens protagonistas deste filme são fortes e determinados a enfrentar desafios impossíveis. Embora tenha se inspirado em obra literária, o filme possui algumas diferenças em relação à história original. Isso pode surpreender até mesmo leitores de livros, adicionando elementos únicos à narrativa. O filme recebeu críticas mistas e especialistas, mas conquistou o coração do público. Os espectadores elogiaram a atuação do elenco e a abordagem inovadora do gênero distópico. Mentes Sombrias foi considerado o primeiro filme potencial da franquia. Os fãs esperam ansiosamente por uma continuação para saber o que vai acontecer com os personagens após os acontecimentos desse primeiro filme. E esses são alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não conheça, Mentes Sombrias.